Salve, salve amigos da WBO TV, aqui quem vos fala WBO e hoje é dia de unbox. Galera, acabou de chegar aqui meu volante para PlayStation, ele vai dar tanto no PlayStation 4 como no 5. Eu tenho um PlayStation 5, então vou utilizar no 5, beleza? Meu kit de volante com pedais e aqui eu também comprei o câmbio, né? Comprei o câmbio separado. Os dois juntos saíram aproximadamente R$2.000. Só esse volante com os pedais, ele custa em média R$2.000, né? Eu peguei na promoção aí por 1.600 e pouco. E aqui o câmbio por 300 e pouco, beleza? Então vou deixar tudo na descrição onde foi que eu comprei. Este produto veio da Amazon.com. Mais uma vez, não estamos... Ai, quase eu levo uma facada. Não estamos sendo patrocinados, mas... Que bom seria que fosse, né, cara? Mas enquanto isso, vamos na luta. E galera, eu não tenho o suporte para colocar o volante, né? Eu não comprei aquele suporte, o cockpit, para colocar o volante e tal. Mas eu tenho aqui, ó, como vocês podem ver, os videogame fliperamas, simuladores. Eu vou tentar encaixar nesse verde aí. Mostra o verde aí, Magai. Vê esse aí, ó. Eu vou tentar encaixar nele aí, cara. O volante, colocar uma TV ali em cima. Então vamos ver se vai dar certo. Ou nessa aqui, não sei. Então vamos ver em qual vai ficar melhor. Eu creio que naquela verde vai ficar melhor. Então se vocês tiverem ideias aí, se alguém já fez isso, né? Deixa aí nos comentários, beleza? Ah, eu já fiz, cara. Pega a ideia aí. Vamos fazer um box aqui. É o G29 da Longtech. Olha aí, a caixa é muito pesada, cara. Extremamente pesada. Vixe Maria, tá ruim de tirar. É uma caixa dentro da outra. É aberto pelo fundo. Olha o tamanho dessa caixa, cara. E tá aqui, cara. Meu volante G29 Driving Force PlayStation da Longtech. Tem esse modelo aqui também para Xbox, é diferente. Então se você tiver o Xbox, o Xbox, você vai ter que comprar outro modelo. Mas aqui, cara, é perfeito. Eu sempre quis ter uma direção dessa. Na verdade, eu tenho uma dessas aqui, né, do PlayStation 2, ó. Eu tenho uma dessa aqui do PlayStation 2, da marca Clone. Eu nunca consegui jogar, porque eu comprei na OLX, comprei usado na época, né. Eu acho que eu paguei uns R$50. Eu sempre quis ter, sempre quis dirigir. Comprei esse, ó. Aí eu tenho esse outro aqui da Multilaser também, que eu comprei usado aí na época. Eu nunca consegui jogar, porque são velhos e também eu creio que me venderam com defeito, né? E esse não, comprei novão. Vou testar junto com vocês as primeiras vezes quando eu for utilizar. Esse vídeo vai ser mais para o unbox mesmo. Vem lacradozinho aqui, ó. Quem me conhece sabe que eu sou viciado em jogos, em games nostálgicos, retrô, antigo. Olha aqui o que é que vem, cara. Mostra aqui, Magal. Famoso manual, olha aí, ó. Certo? Manualzinho, bonitinho. Aqui vem vários cabos, ó. Cabo de força. Não gostei dessa tomada, cara. Tomada antiga. Ah, não. Vem dois modelos, certo? Então vem dois modelos. Esse aqui talvez é o plug americano, né? E aqui o plug europeu ou vice-versa. E vem este aqui também, ó. Vem três cabos. Uma fonte. Três cabos, uma fonte. Ó, aqui é o cockpit, né, todinho, né, com a cadeira, tá, o local, o apoio para colocar o volante. Aí que como eu tenho minhas cadeiras, ó, essas cadeiras aqui vão servir, mas eu acho que eu vou fazer na verde ali mesmo, como eu disse para vocês. Beleza? Deixa aqui do lado. Isso aqui. Ai, é o volante. Olha aí o volante, cara, que show. Ai, deixa eu abrir. Deixa eu tirar do saco. Eita, cara, olha aí. Meu primeiro volantezinho novíssimo. Símbolozinho do PlayStation aqui. Botãozinho aqui, ó. Dá pra gente jogar aqui também, né? PlayStation, normal. Dá pra jogar aqui, pegar manha. Dá pra jogar GTA, vou tentar jogar GTA aqui. Aqui tem, ó, os guias, ó. Passar marcha naqueles carros de Fórmula 1, né? Que tem alguma coisa aqui. Vamos ver. Olha aí a direção.
Show, direção de um carro tradicional, né? Que gira todo. Para um lado, para o outro. Aqui embaixo, deixa eu ver, nada, beleza? Tem a conexão aqui dos pedais, para fazer a conexão dos pedais aqui. Vou colocar no saco, como eu não vou utilizar agora. Ah, vou deixar ali para ver como é que ela fica ali. Vamos ver os pedais agora, né? Olha aqui. O pedal também é pesado, viu, cara? Parece aqueles pedal de carro esportivo. Aqueles pedal original de carro esportivo. Olha que lindo, cara. Isso aqui dá até pena de pisar, cara. Eita! Embreagem. Acelerador, ó. Acelerador mais leve, né? Que nem um carro tradicional. Freio mais pesado. E a embreagem também um pouco mais pesada. Show de bola. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui na caixa. Pronto. É só isso. O resto é papelão. Deixa eu botar aqui. Deixa eu botar aqui. Deixa eu abrir o câmbio agora para mostrar para vocês o câmbio. Vamos lá. O G29 aqui eu comprei na Amazon, né? E já o câmbio eu encontrei mais barato no Mercado Livre. Então eu comprei um produto num canto e o outro no outro. Vamos abrir aqui o câmbio para ver. O câmbio é um pouquinho pesado também. Ó, tá aí uma caixa dentro de outra caixa também. Aí, ó, da Longtech também. Drive Force. Beleza? Câmbiozinho manual. 6 marchas e 1 ré. Massa, hein? Bonitão, cara. Caixinha bonitinha. Também vem lacradozinho aqui. Vamos abrir esse lacre bem direitinho. Que a gente aqui também coleciona as caixas. Aqui veio no saquinho, ó, o manual, né? Beleza, vou deixar aqui dentro. E aqui está o câmbio. Olha aí o câmbio, galera. Símbolozinho da Longtech. Eu acho que é nessa posição aqui, ó. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. E a ré? Tá baixa a ré, ó. Talvez seja para baixo. Vamos ver no jogo, né? Beleza? Bem firmezinho. Aqui é pra gente prender, né? Pensei que vinha alguma coisa a mais, mas não, é só isso aqui, ó. Prender na mesa, né? Deixar preso na mesa, ó. Tá vendo aqui? Fica preso na mesa, você encaixa direitinho. Deixa eu levar ali pra... Deixa eu levar ali pro... Onde eu pretendo deixar o volante. Vamos ver aqui, ó. Volante, eu pretendo deixar ele aqui, né? Então vamos ver aqui. Já não dá, fica pra baixo, né? Tem que arrumar um jeito assim, ó. Pra deixar ele aqui assim, né? Não sei, tem que pegar ideias. Tem que pegar ideias. A marcha. A marcha aqui já vai dar certo aqui, né? Dá pra me adaptar e colocar aqui a marcha, né? Já fica aqui normalzinho. Mas aqui eu tenho que estudar como é que eu vou colocar. Ou então vamos ver aqui neste. Vamos ver neste aqui. Como é que fica nesse aqui, se dá para colocar aqui. Ó. É, eu tiro aqui, dá para desparafusar aqui, né? E fazer um encaixe aqui. Aqui ele prende em algum canto? Não prende, não. Ou prende? Prende aqui por dentro, ó, a barra, né? Tem que fazer uma barra aqui para prender por dentro. Aí fica legal. Aí aqui eu boto um monitorzinho que eu tenho por dentro. Fica show, hein? Beleza, galera? Então vamos mandando ideias aí para mim. Para mim montar meu flipper. Essas máquinas que vocês estão vendo, elas estão com problemas, né? Por isso que eu vou adaptar. Tentar adaptar. Beleza, galera? Espero que tenham gostado desse unboxing. Eu gostei. Fazer mais vídeos com ele aí. E mostrar posteriormente para vocês. Tô super animado para dar a minha primeira jogadinha. Beleza? É isso aí. Salve, salve, amigos. Aquele abraço.